Ora boas pessoal, então agradecia a ajuda de quem soubesse decifrar que barulho, de onde é que será o barulho que vem. Portanto, ele só em aceleração não faz o barulho. Eu vou tentar arranjar um sítio aqui dentro, porque senão o barulho em andamento não é perceptível o som, o tal gritar que eu falava. Então vamos lá ver. Pronto, espero que tenham conseguido